Fala aí pessoal, beleza? Mais um vídeo no canal. Sou eu, Pedro PHHD, de volta. E hoje vim trazer para vocês Turbo de Esmalte. Um simulador de acidente lendário, né? Que todo mundo tá jogando por aí, né? E vou te falar, é muito acidente mesmo. E o legal é que você pode customizar o boneco, o veículo, enfim. Vou mostrar para vocês hoje. Vamos lá? Bom, tem várias fases, vamos lá. Vamos escolher essa aqui. Aiming Height. Deixa eu aumentar o volume aqui, peraí. Ah, e mais uma coisa. Esse carro aqui é da atualização de hoje. Então, esse é o carro. Olha quantos carros. Tem tudo. Esse sou eu. Eita. Legal, né? Aí é só vir aqui e acelerar. Ah, e dá pra você colocar obstáculos também. Eu gostei desse. Vamos ver. Vamos lá. Uou! Bem legal, né? Vamos de novo, mais um pouquinho devagar. Aí. Uou! Au! Ai, quebrei um braço. Vamos escolher outra. Vamos colocar programa espacial. Adoro essa música. Bom, nesse aqui você tem que subir lá no alto. Mas só dá pra usar o carrão. Esse aqui. Aí. Bom, o logotipo é da própria desenvolvedora do jogo, né? A Secret Exit. E esse sou eu. E o legal é que dá pra trocar de poses. Oh! Oh, what the fuck? What are you doing? Sai daí, ó. Ok, não importa. Ali tem turbo, né, que eu coloquei. Vamos lá. Mamãe, me ajuda! Ah! Oh! Ai, caramba! Muito legal! 3, 2, 1! Aê! Maior pontuação! Vamos escolher outra! Esse aqui! Skid Marks! Ah, é corrida! Olha, I Lord. Esse me lembra muito o logo do Jacksepticeye. Ah, e falando nisso, esse youtuber fez muitos vídeos desse jogo. Vamos lá então. Turbo, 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 turbo e bomba. Mas vou colocar turbo também. Vamos lá. E... velocidade máxima. Até mais, you bitch. Vai, e... Yeah, ah, pelo menos não cheguei à pontuação máxima, mas tá bom. Opa. Ah, meu braço. Vamos escolher outra. Essa. Freeway. Acho que eu vou escolher uma moto. Vamos ver. Não sei, vou ver. Vou colocar uma lambreta. Ai, this is so fucking stupid.
Vamos lá. Uou, uou, segura. Ai. Ah, não. Não, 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 não. Ah. Oh, God. Meu Deus do céu. Ai, caramba. Ai. Yeah. E o legal é que você pode colocar replay também. Oh, que pose maravilhosa. Dançando balé no ar. GT. Não. Oh. Oh, minha cabeça. Onde já foi? Pera aí. Procurar minha cabeça. Oi. O outro. Oh. O outro. Não. Oh. Ok. Vamos escolher outro. Ah, esse aqui é muito legal. Escaramanga. Esse é difícil também. Vamos lá, eu vou escolher o Sasquatch. Yeah. Vamos ver. Também dá pra escolher o caminho. Aqui, ó, Steering. Eu acho que eu vou por aqui, vamos ver se eu consigo. Here we go. Não. Au. Vamos de novo. Vamos lá. Peraí. Não, não. Não. Aqui, é essa. Vamos lá. Não! Não! Não, cacete! Não! Vamos lá, mais rápido. Quase! Au! Oh, pronto, vai! Não, não, para. Ok. Vamos tentar de novo. Ah! Quase. Vamos tentando. Vamos lá. Yeah, yes, yes. Woo! Yeah. Não. Au. Ok. Uou. Caramba. Essa foi incrível. 3, 2 e... Uou. Ok. Próximo. Oh. Loopy loop. Vamos ver. Ah, as poses. Pera aí. Oh, caramba. Colocar uma rampa. Colocar turbo. Vamos escolher esse. Oh, um pássaro. Que lindo. Vamos lá. E here we go. Yeah, isso! Não! Não! Ai! Oh! Ai! Au! Ok, vamos de novo. Só que vou um pouquinho mais isso pra cá. Velocidade máxima! Bring it on, you bitch! Vamos lá! Here we go! Segura! Au! Vamos de novo, só com um outro veículo. Tive uma ideia. Vou tirar tudo e vou colocar só a bomba aqui. Vou com esse aqui. Uou! Minha perna tá lá de fora. E... Ah! Oh! Oh! Pra onde eu fui? Ah, eu fui... Cadê? Oh, hi!
Maior pontuação. Meu, quero saber o que aconteceu comigo. Vamos ver. Oh, perdi minhas duas mãos. Oh, perdi uma perna e um braço. Então foi isso que aconteceu. Vamos mais uma. Vamos... essa. Lane Merger. Oh. Oh. Vamos ver. Agora eu vou com uma moto. Shuriken. E vai. Uou. Pra onde eu fui? Oh, caramba! Oh! Vamos ver o que aconteceu. Uou! O que aconteceu comigo? Peraí. Ué, pra onde eu fui? Ah, aqui eu. Peraí. Au! Uou! Oh! Ué! Au! Ok. Vamos lá. Essa. Frogger. Essa aqui é bem difícil, mas eu vou devagarzinho. Here we go. Sai, sai, sai! Bitch! Vamos tentar de novo. Velocidade máxima. Get out of my way! Get out of my way! Não! Isso! Isso, vai! Vai, vai, vai! Isso! Isso! Não! Ai! Oh, minha cabeça! Peraí, pra onde minha cabeça foi? Peraí! Oh! Peraí! Oh, hi! Ah! Dismount complete! Muito bem! Vamos mais uma! A última. Fastlane. É uma corrida. Uou, quantos corredores. Eu vou com essa moto. Eu vou ganhar essa porra. Sai da frente. Ai, ai. Minha moto! Ah! Au, minha moto! Ai! Ai! Caramba! Ai! Ai, não, chega! Peraí, pra onde eu fui? Peraí. Oi! It's so fucking stupid! Ai, ai. Epa. Ah, agora foi. Não, peraí. Fecha. Deixa eu abaixar um pouco o volume, peraí. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado dessas espatifadas divertidas e engraçadas de mim. E se você gostou mesmo, deixe o seu like. Deixe o seu like. Comente se vocês quiserem mais jogatina desse Turbo Dismount. Compartilhe com seus amigos. E se inscrevam no canal. E é isso tudo, pessoal. E fui!